O que é o beijo? O mundo inteiro se beija, os russos, os árabes, hindus, brasileiros, todos se beijam. Mas o que é o beijo na realidade? É uma demonstração de carinho, uma demonstração de amor, ou talvez uma falsidade. O beijo pode ser tudo. E quando falamos do beijo, do amor, beijo de amor do mundo. Não existe algo maior do que o beijo. Beijo é para se dar, receber, doar. Que coisa! E pode ser também um beijo da morte. Por que que as pessoas só pensam no beijo? Assim, aleatório, um beijo. Um beijo faz uma diferença numa vida, numa criança sofrendo de câncer, num pai, numa mãe, num filho, no seu amor, a sua colega, seu amigo. Beijo é a mágica. É a mágica do carinho entre o ser humano. Então, vamos aprender a beijar mais, mas com carinho, não aquele beijo falso. O beijo na bochecha, o beijo na boca, o beijo na testa, o beijo na mão de uma mulher, o beijo na mão de uma mãe e de um pai e pedir a bênção. Tudo isto é um beijo. Que fique registrado aqui, isso para o mundo, porque ninguém nunca falou sobre o beijo.